Salve galera do Douglas Bullet, né, com mais um vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, seja muito bem-vindo aqui a mais uma gameplay do canal. Hoje eu vou trazer um vídeo aí bem rapidinho para vocês, beleza? Em especial aqui para a galera da camp, quando tá tendo invasão ou algo do tipo aí, para ensinar como colocar o cachorro de guarda aqui na sua casa, beleza? Ele vai ajudar bastante aqui, sendo o cão de guarda. E também na hora que tiver invasões aí e eventos da camp, a gente poder estar removendo. Vou ensinar também como é que faz para tirar o título e a skin, beleza? Porque isso causa lag na hora da invasão zumbi, na hora de boss e tudo mais, beleza? Tá vendo essa placa aqui? Você vai encontrar ela na sua casa. A minha casa pode ser um pouco diferente da sua, porque é o seguinte, aqui a gente tá numa camp, eu tô numa camp, tá? Então é uma cidade que a gente tem aqui. Vou ensinar também pra vocês no próximo vídeo aí como que faz pra gente tá ganhando honorários aqui e tudo mais. Pode ver que tem um monte de gente morando aqui e eu estou em nenhuma dessas casas aqui na ilha. Vou sair já no próximo vídeo, vou mostrar pra vocês como é que faz pra tá saindo. Você vai clicar nessa placa aqui, na primeira opção, ok? E tá vendo ali que ele tá marcado como pra me seguir? Agora eu vou clicar nesta parte aqui e tem a opção ali de cachorro de guarda, beleza? Aí você vai colocar ele aqui e ele não vai vir mais junto com você. Pode ver que o ícone que tem ali em cima dele também sumiu. Não dá pra você tá interagindo mais com o cachorro. Agora ele é um cachorro de guarda, beleza? E se caso você não tiver conseguindo colocar ele como cachorro de guarda, geralmente deve ser porque tem algum item ali dentro do inventário dele. Aí você abre lá a mochila do cachorro e retira todos os itens, tudo bem? Se caso tiver algum problema aí com isso, que eu acredito que não vai acontecer, você deixa nos comentários aí ou entra no grupo do WhatsApp que vai estar na descrição aí, junto com os outros vídeos, a playlist completa para você poder estar analisando, beleza? E aí pra galera aqui da camp, aqui vou ensinar como é que faz para remover o título, tá? Você vai clicar aqui na fotinha do seu personagem. Vai clicar aqui nesta primeira opção, na foto do seu personagem, tá vendo ali onde está escrito a sua profissão, as duas setinhas, você clica nela, você vai selecionar ali e remover o título, ok? E o título ele vai ser removido, causando menos lag aí no personagem na hora de fazer uma invasão e tudo mais, para que eu tenha o celular fraco, assim que nem o meu, né, galera? E a outra dica aqui também é de como tá removendo a skin, tá? Isso aí são dicas bem simples aí, mas que tem que ficar registrado. Você vai clicar no seu baú aqui, tá vendo a camisetinha ali? Você vai clicar nela e aqui tem como você tá removendo, ó, nos closets ali, ó. Pronto, eu já estou com a roupa normal aí do jogo, tá? E pra você poder ativar ela também, é só clicar em cima que ela vai ativar aí novamente, beleza? Então, um vídeo bem rapidinho aí, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou colocar o cachorro aqui pra andar junto comigo, porque eu preciso da mochila dele, é muito importante. Tem o drone também, vou ensinar vocês como conseguir esse drone aqui nos vídeos a seguir, tá? Então, se não é inscrito, já se inscreva, marque as notificações aí pra você não perder nenhuma novidade, tudo bem? Então, um grande abraço e fui!